Olha só esse flagrante da nossa equipe de reportagem da Rede Mais Record TV. A polícia militar colocou a mão em dois suspeitos de tentarem furtar uma moto na Avenida Dulce Sarmento, em Montes Claros, na tarde de ontem, minha gente. Graças a uma denúncia anônima e ação rápida também dos policiais militares, a ação dos criminosos foi frustrada. Os envolvidos, que têm 21 e 25 anos, já são conhecidos, já têm passagens pela polícia. O sargento Giovanni Maciel Silva traz mais detalhes dessa ocorrência. Meu Deus do céu. Põe na tela. A PM recebeu informações via centro de despacho, o Copom, de que havia suspeitos no bairro São José, os quais estavam em uma bicicleta, sendo dois cidadãos, e que um deles estava com um capacete em mãos. Levantou a suspeita de um cidadão comum que, de forma anônima, informou a Polícia Militar. Então, foi nos denunciado via rede. E nós estávamos próximos daquela região e, ao identificar os dois suspeitos, efetuamos a abordagem a eles. E nessa abordagem, durante a busca pessoal, já que eles demonstravam certo nervosismo com a abordagem da Polícia Militar, foi localizado com ele uma chave que é utilizada para arrombar motocicletas, a conhecida chave Misha. Então, diante disso, dessa verificação e ao verificar também os seus prontuários, percebemos que se tratava de cidadãos em contumaz situação de crime pelo furto, roubo, tráfico de drogas. E ao indagar o porquê daquela chave, um deles veio a nos confessar de que sim, estava verificando uma condição ideal para realizar ali o arrombamento, o furto de motocicleta na região do bairro São José. Segundo um dos autores, eles nos disse que só não foi consumado o fato do furto de uma motocicleta pela rápida intervenção da Polícia Militar. Ele não esperava isso. E também a moto ideal. Não havia, segundo ele, naquele momento na região, a moto ideal que era para ser utilizada a chave que ele portava. Foi uma reação rápida da Polícia Militar, que assim que recebeu a informação, mobilizou suas viaturas que estavam disponíveis na região e logramos eles aí evitar um mal maior a um cidadão de bem. Lembrando que eles foram conduzidos para a delegacia da Polícia Civil, eles vão responder por o quê? Sim, o delegado verificará em que ele pode responder, mas a princípio eles foram conduzidos por estar portando sob a posse de instrumento que é utilizado na prática de furto. Então, devido a essa questão, a PM faz referência no que chamamos de dial desse crime, ou contravenção, aí o delegado que vai verificar, eles foram conduzidos e apresentados e poderão responder diante da justiça por esse crime ou outros demais, porque nós não sabemos se crimes que ocorreram em datas anteriores teriam esses dois cidadãos aí, possivelmente sendo os autores desses crimes que ocorreram lá. Sargento, é importante, né, salientar que a população, né, as pessoas que possuem moto, tem que ter um cuidado maior, onde colocar, em que local deixar a moto. Fica um alerta também. Nós da Polícia Militar sempre tentamos fazer o mais possível na prevenção e foi o que ocorreu. Nas imediações, havendo suspeição, a Polícia Militar tem essa autoridade para verificar, fazer a abordagem e dentro dessa abordagem constatar ou não que aquele cidadão está em prática de algum crime. O que nós alertamos ao nosso cidadão é que continue a ter os seus cuidados com os seus bens, mas na iminência de algo acontecer, sempre contar com a Polícia Militar, que nós tentaremos o mais possível dar a pronta resposta para o cidadão de bem.